que o pequeno expediente, o parlamentar, tem o limite regimental de 3 minutos cada um em sua fala. Conceda a palavra ao vereador Alzimário Belmonte Vieira Gurita, por 3 minutos. Alô, senhor presidente, demais colegas, vereador presente na sessão de hoje. Presidente, eu faço uso desse pequeno expediente para informar a Vossa Excelência que um requerimento de minha autoria está para ser votado hoje no plenário desta casa. Na verdade, não é um requerimento, é uma moção de apoio a senhorita Maria Juliana Coutinho, popularmente conhecida como Maju, uma profissional de imprensa que foi discriminada racialmente por alguns ignorantes que ainda existem nesse universo. E eu, na qualidade de educador e de um cidadão negro que sou, Maria Júlia Coutinho, não poderia deixar de fazer com que esta casa analisasse a moção de apoio que eu estou encaminhando para a votação nesta tarde de hoje e que seja enviada à Rede Globo para essa profissional que foi muito maltratada por uma parcela pequena da nação, mas que teve uma repercussão muito grande. E com certeza lá eles irão saber que a cidade de Ilhéus não aceita esse tipo de comportamento preconceituoso e discriminatório. Portanto, essa moção está para ser votada hoje. Eu espero, quem quiser assinar, fica absolutamente à vontade, porque já está aí para ser votada nessa tarde de hoje. Muito obrigado. Conceda a palavra ao vereador Dr. Cosme Araújo. Senhor... Oi. Senhores vereadores, eu ouvi atentamente os comentários do ilustríssimo vereador Gurita. Eu sei que tem o momento certo para votar essa moção, mas eu posso antecipar que eu tenho uma preocupação muito grande, vereador, muito embora eu seja também de cor negra, me considere um negro, eu tenho uma preocupação muito grande, porque nós estamos vivendo um momento onde as pessoas estão criando factoides, e quando a coisa é envolvendo a Rede Globo de televisão, pior ainda, que a Rede Globo de televisão não é confiável. E as informações que nós temos, nós que temos assinaturas de quase todos os jornais do Brasil, como a Folha, o Estadão, o Globo, e quando a gente levanta, a gente já tem todas as notícias do país, é de que isto está sendo uma manipulação do PT para tentar desvirtuar
tudo que vem acontecendo na roubalheira do PT. Então, aí eles plantam algo envolvendo negro num dia, no outro é contra gays, no outro é contra não sei o quê, no outro é contra não sei o quê, para tentar jogar a população toda contra a quem está apurando, principalmente contra o juiz Moro, contra os procuradores, etc, etc. Daí, só esta minha preocupação, vereador. Porque se eu tivesse certeza, eu voto favorável de qualquer forma, mas eu tenho que fazer essa observação, porque eu entendo que nós não podemos, de forma nenhuma, ficar passando recibo em algo que a pobre coitada da Maju pode estar sendo objeto de utilização tanto pelo PT, em conchavo por dinheiro pela própria Rede Globo de televisão. Então é só essa preocupação que eu tenho, mas eu acho que é válido, é justo, porque o senhor não poderia adivinhar que é uma armação. E só que o meu voto será com essa observação. Votarei sim, mas que seja registrado de que eu tenho muita preocupação de que isso não seja um jogo, mais um dos jogos do PT. Vossa Excelência me chamou a atenção aqui sobre o problema da educação. Eu acompanhei Vossa Excelência, porque eu sei que o jogo é bruto. Mas Vossa Excelência há de convir que nesse momento a minha posição tem pertinência e Vossa Excelência quer um... Senhor Presidente, quando Vossa Excelência puder administrar a casa, Vossa Excelência pede para que os vereadores não fiquem calados, continuem falando. Agora, que respeite pelo menos quem está falando. Depois Vossa Excelência reclama porque que a gente fala que essa casa está sem governo, está sem administração. Reclama, sem razão. Você pode olhar. Então, nada contra os vereadores conversarem. Agora converse com a educação, que não atrapalhe quem está falando. Porque o que adianta pedir pequeno expediente e grande expediente se o vereador não tem condições de falar? Porque cada um está querendo saber como é que vai ser o negócio da Zona Azul. Que se vai ficar tudo azul. Muitos estão aí conversando para saber como é que é o negócio da Zona Azul, como é que esses 90% que vai para a empresa, entre aspas, vai ser dividido. Alguns estão preocupados muito mais com isso. Então, eu quero que Vossa Excelência tenta ver as rédeas dessa casa. Vossa Excelência diz que não é criança, que vereador nenhum aqui é criança, mas Vossa Excelência pode... Conclui, vereador. Estou concluindo. Vossa Excelência pode responder por não estar administrando essa casa como deve. Isso aqui, realmente, antes de fazer a Zona Azul, nós vamos fazer a Zona Negra, que é essa casa até o momento. Concedo a palavra ao vereador James Costa. Boa tarde, senhor presidente. Senhor presidente, eu pegando aqui agora o jornal Diário de Ilhéus, aí me deparei com a notícia. Secretaria de Desenvolvimento Social repassou somente no mês de junho R$ 6.426.121,56 por meio de benefício para ação continuada. São notícias, tipo fazer factoides, notícias que não é verdadeira. O benefício de pressão continuada é um benefício do governo federal que cai diretamente, tipo uma aposentadoria, para as pessoas. Não é a secretaria que passou. O secretário quer aparecer, quer fazer, está fornecendo coisas do que não fez. O benefício de pressão continuada é um benefício criado pelo então presidente Fernando Henrique Cardoso para pessoas de 67 anos. Quando o presidente Lula entrou, reduziu isso para 65. Todas as pessoas que não têm renda e que não teve contribuição com a Previdência têm direito ao benefício de pressão continuada no valor de um salário mínimo mensal. E é referente a esse valor que o jornal está dizendo. Só que ele coloca que foi a Secretaria de Desenvolvimento Social que deu para o pessoal. Não é, gente, é o governo federal. Não passa nem pela secretaria, é Previdência Social. Previdência Social que deposita. Mas, senhor presidente, eu quero aproveitar esses 3 minutos para cobrar de Vossa Excelência uma resposta ao meu requerimento número 121 de 2015, onde eu solicitei da Secretaria de Desenvolvimento Social
cópias de todos os processos licitatórios e dos contratos para compra de alimentos e insumos adquiridos por aquela secretaria. Eu vejo muitas faltas desses produtos nos CRAs, nos CREAs, no Centro Pop, e eu quero ter conhecimento de quanto foi que a secretaria gastou com cada compra que ela realizou. Se ela comprou cesta básica, quantos que ela comprou, qual foi a quantidade e para quem forneceu. Eu solicitei inclusive o nome das pessoas beneficiadas. Nós estamos aqui para verificar a aplicação dos recursos públicos, o dinheiro do povo, para onde é que está indo. Está indo realmente para o povo? A secretaria faz eventos demais, a secretaria faz feijoada, faz feijão, e nós temos que saber de onde é que está saindo esses recursos para fazer essas festas total. Então, eu estou exigindo, senhor presidente, por favor, que atenda o meu requerimento número 121 de 2015, que a Secretaria de Desenvolvimento Social me informe tudo o que ela comprou e onde é que ela foi aplicado. Obrigado, senhor presidente. Concedo a palavra ao vereador Luiz Carlos. Alô. Boa tarde.